pasó. Aposto com você que eu vou vencer. Vamos! Acho que os encontramos. Eu cuido desse. Não somos tão moles, afinal, né? Isso vai chamar a atenção deles. Vocês atingiram 50% do massacre necessário. Estamos comprando. O escolhido enumera as vítimas. Eu preferia levar você. Eu prefiro. Hum.
toque nela. Também sente sua falta. Não seja estúpido. Eu sei que eu vou vencer. Sua cabeça tem um preço. Provavelmente mais de um. Acho que pegamos o caminho Você errado. Você pode fazer melhor. Você precisa ir? Eu cuido disso. Para os meus amigos. Não somos tão moles, afinal, né? Chega de mim. Aquela armadura parece enferrujada. Chega rápido para os vilões que desafiam o lendário Anakin Skywalker. Hum?